Eu sei o que você tá pensando. Por que esse ouriço tão bonitão tá sendo perseguido por um cara maluco com um bigode de 1800? Pra falar a verdade, parece que eu fugi minha vida inteira. Muita informação? Tô indo rápido demais? É isso que eu faço. Quer saber? Vamos voltar um pouco. Essa é a ilha de onde eu vim. Tinha de tudo. Praias lindas, cachoeiras belíssimas, acesso público aos melhores loops. E nunca tive que pegar um ônibus para a escola porque conseguia cruzar a ilha inteira em menos de 2 segundos. E também porque não tinha escola. Pois é, uma ilha muito legal, né? Nasci com poderes extraordinários e me falaram para manter isso em segredo. E como qualquer criança, eu fiz exatamente o contrário. Essa é a Garra Longa. Ela cuidava de mim. Ela era basicamente o Obi-Wan Kenobi. Se ele tivesse bico e comesse rato. Sonic, alguém podia ter te visto. Ninguém me viu. Eu sou muito rápido. E eu queria te trazer isto. Abaixa! Acontece que com grandes poderes vêm vilões famintos por esses poderes. E eu trouxe eles direto pra nós. Preste muita atenção, Sonic. Você tem um poder diferente de tudo que eu já vi. Isso quer dizer que alguém sempre vai cobiçá-lo. O único jeito de estar em segurança é ficando escondido. Esse mundo fica num lugar distante do universo. Lá você ficará seguro. Mas eu não quero ir sem você. Precisa ir. Esses anéis serão o seu bem mais importante. Se você for descoberto, use-o. Nunca pare de correr. Vá logo. Adeus, Sonic. Não! Não! Vai, por favor, um carro. Que tédio. Tom, tá na escuta? Não, Wade. Na verdade, eu tô num iate, em Barbados. Com a Rihanna. Caramba. Que da hora. Manda a foto aí. Não, Wade. Tô monitorando velocidade. Vai já? Como é que você voltou tão rápido? Barbados é no meio do mar. Espera um pouco aí, eu vi alguma coisa. Ô, amiguinha! Pra que a pressa? Não vai atropelar as crianças. Ah, eu achei isso engraçado. Foi mal. Precisamos de você na rua principal. Tiroteio violento de gangues. Brincadeira. Um pato roubou um pãozinho. Mas estão querendo de volta. Amiguinha, você quase morreu atropelada. Por acaso é viciada em adrenalina? Deve ser dureza andar devagar sempre. Quer saber?
Hoje é seu dia de sorte. Já se sentiu tão viva assim? Isso aí, você tá indo muito bem. Ai, não. Se recuperou bem. Esse vai ser o nosso segredinho, tá bom? Você nunca me viu. Eu nunca estive aqui. O que você estava esperando? Um ouricinho sujo comendo frutinha e lutando para sobreviver? Pensou errado, porque eu tô bem pra caramba aqui na Terra. Eu tenho uma biblioteca, uma academia e um sistema de segurança moderno. Ai, não. E se for descoberto, vou seguir as orientações da Garra Longa e usar os anéis para fugir para outro planeta. Um belo mundinho seguro, habitado só por cogumelos. Cogumelos nojentos e fedorentos. Odeio cogumelos. Mas não vamos nos preocupar com isso. Aqui é Green Hills, o melhor lugar da Terra. Esse é o meu povo, e eu diria que sou a criatura espacial queridinha deles. E daí, se ninguém sabe que eu existo? A minha pessoa favorita é o Lord Dunnett, protetor desta cidade e defensor de qualquer criatura, grande ou pequena. Bom dia. Dunnett, Margarida, Patolino. O Lord Dunnett mora com a Lady Pretzel. Ela é boazinha com animais e o estranho é que nasceu sem ossos. Ai, ai, ai! Na verdade, tem uma pessoa na cidade que sabe que eu existo. Ele me chama de Demônio Azul. Quase peguei ele ontem à noite. Esse aí é o Carl Maluco. A gente se diverte junto. Eu sei que você tá aí! E eu sei que você existe! A noite de ver filme é a minha favorita. Por favor, por favor, por favor, por favor. Isso. Keanu! Você é um tesouro nacional. When I find you. Pop quiz, hotshot. There's a bomb on a bus. Uma pergunta, sabichão. É uma fala clássica. Resumindo, somos como uma família. Apesar de ainda não nos conhecermos. Eu acho que seu isolamento prolongado possa estar te deixando louco, talvez. Louco? Eu? Não, né, doutor? Você entendeu errado. E apesar de todos esses seus supostos amigos, no fundo, você ainda é muito solitário? Talvez com medo de ficar sozinho pra sempre?